Mal é uma palavra que já foi usada nos mais variados contextos. No contexto de Dungeons & Dragons, esta deve ser reservada para a força sombria da destruição e da morte que tenta as almas para a escuridão e perverte sua integridade e pureza constantemente. O mal é vil, corrupto e, irremediavelmente, sombrio. Não é impertinente, mal-humorado ou incompreendido. É de coração negro, egoísta, cruel, sanguinário e malévolo. Existem duas maneiras recomendadas para lidar com o conceito de mal em uma campanha de Dungeons & Dragons. A abordagem objetiva e a abordagem relativa. Essa segunda opção é uma abordagem variante e deve ser usada com muita cautela. Na abordagem objetiva, a natureza maligna de uma criatura, ato ou item não é relativa à pessoa que o observa. É apenas má ou não é. Essa definição clara permite, por exemplo, que magias malignas funcionem. Por outro lado, existe uma definição objetiva do mal porque a magia detectar o mal, que é uma magia benigna, funciona. Quer saber o que é mal? Em Dungeons & Dragons, é possível estudar livros de filosofia e visar a erudição. Porém, ao mesmo tempo, é possível apenas observar quem se machuca quando o clérigo usa de meios divinos benignos para determinar o que é mal e o que não é. Tudo magicamente. Se uma magia apontar que uma criatura ou item é mal, isso implica que essencialmente suas ações ou presença no mundo são atos malignos. Mas se um personagem do bem ainda não tiver certeza, ele pode muito bem consultar uma criatura celestial e simplesmente perguntar: isso é mal? Os poderes superiores estão bem ali, prontos para se comunicar, o que revela certa simplicidade prática presente no jogo. Disse que mal implica ferir, oprimir e matar os outros. Algumas criaturas malignas simplesmente não têm compaixão e matam sem escrúpulos, se isso for conveniente. Outras perseguem ativamente o mal, matando por esporte ou por dever a alguma divindade ou mestre. Essa abordagem objetiva do mal funciona bem para RPGs de fantasia. O mal é uma coisa para a qual um herói pode apontar e saber que deve lutar. Um conceito objetivo do mal permite que os jogadores e seus personagens evitem a maioria dos dilemas éticos ou morais, particularmente os tipos que podem deixar muito complexa uma sessão de jogo. O que pode ser útil em muitos momentos, pois quando elaboramos uma aventura sobre lutar contra nós, normalmente não desejamos que a sessão inteira seja consumida por um debate filosófico sobre se matar nós é uma coisa boa ou ruim. Já a segunda abordagem, a abordagem relativa, considera o mal totalmente dependente da atitude do observador. Esta não é a abordagem da maioria dos jogos de Dungeons & Dragons, o que não significa que não pode ser usada. Entretanto, esta requer maturidade e muita sabedoria, pois implica em questões que se assemelham àquelas que vemos no mundo real. Usar essa perspectiva pode mudar o jogo drasticamente, pelo menos no que diz respeito ao mal. Na abordagem relativa, o mal não é algo para o qual seu personagem possa apontar o dedo, defini-lo, assim como suas nuances. Isso requer maiores ponderações, não é tão simples. Embora seja possível que várias criaturas, uma cultura inteira por exemplo, tenham uma visão semelhante sobre o que é bom e o que é mal, outro grupo pode ter uma visão diferente ou até oposta. Claro. Pontos de vista conflitantes também podem ocorrer mesmo se o jogo de Dungeons & Dragons estiver usando a abordagem objetiva. Mas nesse caso, um grupo pode simplesmente provar que seus pontos de vista estão certos. Em um mundo onde o mal é relativo, o que por si só é uma abordagem muito perigosa, já que a ideia de relativizar o mal pode ser extremamente danosa, uma divindade pode apresentar princípios descrevendo o que é certo e errado, ou bem e mal, mas outro deus pode ter dogmas diferentes, até mesmo contraditórios. Um paladino de uma divindade pode falar sobre os pagãos malignos e ímpios que vivem para além das montanhas e eventualmente entrar em guerra com eles. Se o fizer, ele pode se encontrar lutando contra outros paladinos depois, que servem a um deus diferente e de uma cultura diferente, que vão considerar o primeiro paladino um infiel e maligno. Quando decidimos utilizar essa abordagem, temos que tomar algumas decisões relacionadas ao jogo e ao sistema ou edição que estamos usando. Por exemplo, em um mundo onde o mal é relativo,
como funciona uma magia de detecção do mal. Quando dois paladinos de visões opostas se encontram no campo de batalha, eles podem usar suas habilidades de destruição um contra o outro? A opção mais fácil e simplória seria, neste caso, abolir a magia de detecção do mal, já que a mesma não teria um significado real, ou retirar o descritor bom e mal das magias, para que qualquer personagem possa lançá-las, ou então desconsiderar qualquer dano sagrado ou profano que uma arma possa causar. Ter que conhecer ou determinar a perspectiva de um personagem conjurando a magia detectar o mal é complicado e difícil de manejar, o que naturalmente levará a confusão e discussões sobre quem deve ser afetado pela espada sagrada do paladino ou pela destruição sagrada do clérigo. É claro que, mesmo que adotemos uma abordagem objetiva no jogo, os personagens maus nem sempre se consideram maus. Tem esse ponto também. Eles podem não reconhecer este traço em si mesmos, ou até mesmo negá-lo por meio da mentira ou manipulação. Mesmo um assassino em massa mais perturbado pode ser capaz de justificar suas ações para si mesmo em nome de suas crenças, sua divindade ou alguma visão distorcida do que é melhor para o mundo. Um perverso pode matar um infanto que considere fraco ou impróprio para atingir a idade adulta. Ou até mesmo por acreditar que quando crescer, se tornarão maus. O vilão pode, uma vez experimentado um sonho profético, dizendo-lhe que o mal estava crescendo entre as crianças da cidade, ter feito isso, esse ato brutal. Em uma escala maior, um sacerdote malvado pode acreditar que para melhor servir seu deus sombrio, ele precisa destruir uma vila inteira e sacrificar todos os moradores. Tudo isso que foi citado, esses exemplos, são coisas más? São coisas vis? Sem dúvida nenhuma. É algo inquestionável que não é apenas mal, mas dotado de requintes absurdos de crueldade. Mas o sacerdote, vilão da história, vê isso como um mal? Não necessariamente. Ele pode entender este ato perturbador como uma demonstração de sua devoção sem fim em um aspecto de sua fé no Deus maligno. Ou talvez ele veja isso realmente como um mal e não se importe com isso. Também existem vilões que têm plenamente ciência de seus atos e de sua natureza maligna, e se orgulham disso, o que para todo personagem bondoso é algo totalmente desprezível. Mas é possível que um ditador possa ordenar a eliminação de uma raça inteira de criaturas boas porque acredita que elas são más, e temos exemplos disso na própria história da humanidade. O nazismo e o holocausto é um exemplo de xenofobia genocida. Um ditador pode tentar dominar o mundo e colocar seu povo sob seu punho inflexível. Mas tal déspota também pode acreditar que ele é uma boa pessoa e que o mundo ficará melhor com sua orientação. Essa atitude, obviamente, não o torna menos vilão. A monstruosidade de sua mentalidade e ações são bastante evidentes. Levando tudo isso em consideração, então a definição objetiva do mal implica que a intenção não desempenha nenhum papel na determinação do que é bom e do que não é? Apenas até certo ponto. Considere um paladino que subiu ao topo de uma colina de pedras soltas para fugir de alguns ursos coruja, desencadeando um deslizamento de rochas que enterra todos e se torna ainda mais grave, esmagando uma cabana cheia de plebeus lá abaixo. O paladino se tornou um assassino malvado que de repente não é mais digno de seu alinhamento leal e bom? Não. Embora certamente ele vá sentir uma profunda culpa e se responsabilizar pela fatalidade. Ele pode tentar corrigir o erro, inadvertido, da melhor maneira possível. Mas imagine que este paladino tivesse um amigo e que o mesmo dissesse: "Ei, não suba lá, você pode começar um deslizamento de rochas que vai esmagar a cabana." No entanto, o paladino ignora o pedido e vai de qualquer maneira. E aí? Agora ele é mau? Provavelmente. O paladino ou estava colocando em perigo os plebeus, descuidadamente, ou estava tão confiante em suas habilidades de escalada, que agiu por arrogância. Neste ponto, ele não é exatamente um assassino doloso, mas ele provavelmente deve perder suas graças de paladino até que consiga espiar suas más ações e se redimir. Se o paladino pode ver claramente o perigo que o deslizamento de rochas representa para os plebeus, mas sobe de qualquer maneira porque quer fugir dos ursos coruja, isso é claramente um ato maligno.
Em um mundo de distinções em preto e branco entre o bem e o mal, como é o mundo de Dungeons & Dragons, bem quadradinho, matar inocentes para se salvar é um ato maligno. Sacrificar-se pelo bem dos outros é um ato benigno. É um padrão alto, mas é assim que o sistema funciona. O exemplo utilizado define três níveis de intenção: atos acidentais, atos imprudentes ou negligentes e delitos intencionalmente maus. Às vezes, porém, essas categorias são insuficientes para determinar a má intenção. Sendo assim, os jogadores, junto com o mestre de mesa, são livres para julgar um ato no contexto de outras ações. O maníaco coloca veneno no abastecimento de água de uma cidade, acreditando erroneamente que todas as pessoas da cidade são demônios. Isso é mal? Sim, sem dúvida. Um glabrezo convence um bom personagem de que os habitantes da cidade são todos demônios que devem ser destruídos. Então o personagem despeja veneno no abastecimento de água da cidade. E agora? Isso é mal? Provavelmente não. Pelo menos não no contexto do resto das ações do personagem e das circunstâncias envolvidas. Ainda assim, bons personagens não devem cometer atos remotamente questionáveis em larga escala, a menos que tenham certeza absoluta de que não há outra maneira de ter sucesso. Raramente é uma boa ideia destruir uma cidade de pessoas, mas porque pode haver pelo menos algumas pessoas boas na cidade também. De qualquer modo, personagens bondosos não agem com tal mentalidade. Personagens bondosos não têm mentalidade genocida. Mas vamos complicar um pouquinho mais, pelo bem da reflexão. Imagine que outro personagem testemunhe o bom personagem prestes a colocar veneno na água potável da cidade, aquele que foi enganado pelo glabrezo. É maligno para a testemunha matar o personagem envenenador para detê-lo? Não necessariamente. É claro que aqui poderão ser utilizadas outras estratégias, como imobilizar, impedir, atos que não envolvam um assassinato. Mas, quando as alternativas se esgotam, seria mal matar o envenenador? Não necessariamente, porque novamente a intenção não é má e o contexto torna tal ato preferível à alternativa. Ficar parado enquanto ocorre um assassinato em massa é muito mais maléfico do que impedir o envenenamento. Mesmo com a abordagem mais objetiva em preto e branco do bem e do mal, as áreas cinzentas sempre existirão. Considere mais um exemplo. Imagine que uma terrível doença chegou à aldeia, e a cura está no cerne das árvores sagradas da floresta local, o que faz com que os aldeões vão para lá obtê-la. Os druidas que vivem na floresta acreditam que as árvores são sagradas e não devem ser violadas e por isso tentam impedir os aldeões. Algum lado é realmente mal neste cenário? Provavelmente não. Provavelmente. Isso não está tão claro assim e necessita maior reflexão. O fato é que nem todos os conflitos são baseados no bem contra o mal. É possível que duas boas nações entrem em guerra. É provável que duas nações malignas entrem em guerra. Seria mal matar um bom personagem se o reino dele estiver em guerra contra o seu? Essa é certamente uma área cinzenta. Personagens rigorosos com a causa do bem podem considerar que sim, mas outros personagens podem considerar que não, e não necessariamente se tornar malignos por causa disso. O que podemos apontar como consenso para personagens bondosos é o compromisso de evitar todos os danos que são evitáveis, e aqueles que são causados que sejam mínimos, nunca além do necessário. Se possível, o mais sensato é procurar outras maneiras de resolver um conflito, que não envolvam violência ou derramamento de sangue. Isso sim é algo do bem, algo que visa a causa do bem. Examinar as ações do malévolo não apenas ajuda a definir o que é o mal, mas também dá uma visão dos esquemas de um vilão. Desorientação, truques e manipulação são ferramentas de trabalho para a maioria deles. Com essas ferramentas, os vilões podem levar os inimigos a armadilhas mortais. Uma mentira bem contada e bem colocada pode redirecionar um exército inteiro, mudar a opinião da população de uma cidade inteira ou simplesmente fazer um aventureiro abrir a porta errada em uma masmorra. Alguns mentirosos são compulsivos, isto é, eles têm uma necessidade psicológica de mentir. Outros se deleitam em enganar as pessoas. Se um vilão consegue fazer um inimigo acreditar em uma mentira, ele se mostrou, pelo menos em sua própria mente,
superior a esse inimigo. Vilões inteligentes geralmente se concentram em ganhar posições no blefe para facilitar suas mentiras. É claro que ser mentiroso os alerta para o fato de que os outros provavelmente mentem tanto quanto eles. Assim, eles geralmente também são proficientes para perceber a dissimulação alheia. Mentir não é necessariamente um ato maligno, no sentido de ser perverso, embora seja uma ferramenta que pode ser facilmente usada para fins danosos. Mentir é tão fácil de usar para propósitos escusos, que a maioria dos códigos cavalheirescos e os credos de muitas religiões boas proíbem este comportamento completamente. Trapacear é quebrar as regras para ganho pessoal. Quando os vilões do mal trapaceiam, não é apenas nos jogos. Eles criam contratos com cláusulas que podem manipular para enganar os outros. Os vilões manipulam um sistema legal para que malfeitores sejam libertados ao invés de irem para a prisão. Eles manipulam o equipamento de seus inimigos para que quebre ou não funcione corretamente. Trapaceiros podem ameaçar a vida da família de um vereador para fazê-lo votar a favor de seus interesses. Eles podem usar magias e venenos para garantir que um gladiador, em particular, morra na arena para que possam lucrar apostando no sobrevivente. A traição pode assumir muitas formas. Por exemplo, um trapaceiro pode enganar dois inimigos para que lutem entre si ou enganar a amante de um inimigo para que o traia. Um trapaceiro pode desafiar um oponente para uma competição ou uma luta fraudada, ou simplesmente fazer um acordo que não tem intenção de manter. Qualquer criança pode dizer que roubar é errado. Os vilões, no entanto, costumam ver o roubo como a melhor maneira de adquirir o que desejam. As pessoas más pagam apenas por coisas que não podem tomar. Um personagem maligno precisa de uma razão para não roubar. O medo de ser pego é o impedimento mais comum, mas às vezes um vilão opta por não roubar um item porque não quer incorrer na ira de seu dono. Por exemplo, uma clériga drow pode pagar um ladino por um item mágico. A clériga não é avessa a roubar do ladino, mas paga pelo item para que o ladino continue trabalhando para ela. Uma traição muitas vezes nada mais é do que uma mentira elaborada, mas suas implicações são maiores. Tal ato envolve ganhar a confiança de alguém e então usar essa confiança contra a pessoa. Atos comuns de traição incluem aprender e revelar segredos, ou usar a confiança para se aproximar dos inimigos para um ataque ou roubo. A traição não precisa ser intencional, ou pelo menos não precisa começar intencionalmente. Às vezes, um personagem pode ser tentado a trair alguém cuja confiança ele conquistou legitimamente. Os filhos podem trair seus pais, um amante pode trair a companheira, e um amigo pode trair outro amigo. No entanto, também pode ser mais complexo do que isso. Um rei pode trair seu povo, um marido pode trair a família de sua esposa, e um humano pode trair toda a sua raça. Praticamente qualquer tipo de ligação entre duas criaturas pode eventualmente se tornar a base para a traição. Matar é um dos atos mais horríveis que uma criatura pode cometer. Assassinato é a morte de uma criatura inteligente para um propósito nefasto. Roubo, ganho pessoal, prazer perverso ou algo semelhante. Mas os heróis que entram no covil da floresta de um dragão verde para matá-lo não são considerados assassinos. Pelo menos não em Dungeons & Dragons. Em um mundo de fantasia baseado em uma definição objetiva do mal, matar uma criatura maligna para impedi-la de causar mais danos não é um ato maligno. Mesmo matar uma criatura maligna para ganho pessoal não é exatamente mal, embora não seja um ato bom, porque ainda impede a predação da criatura sobre os inocentes. Tal justificativa, no entanto, funciona apenas para matar criaturas de mal consumado e irredimível, em algumas edições do sistema, como os dragões cromáticos, por exemplo. De maneira geral, os seres malignos são aqueles que se deliciam com o assassinato. É a expressão máxima de seu poder e vontade de cometer qualquer tipo de ato hediondo. Isso mostra que eles são poderosos ou desapegados o suficiente para fazer o que quiserem. Para criaturas particularmente más, especialmente aquelas com perspectivas muito estranhas, o assassinato é, em si, um objetivo desejável. Algumas dessas criaturas odeiam a vida e desprezam tudo o que vive. Eles apreciam a morte ou a morte viva e, assim, procuram extinguir a vida sempre que possível. Tais criaturas são geralmente, mas nem sempre, mortos-vivos. A vingança é uma força poderosa.
Um ato de vingança não precisa ser maligno, mas a mentalidade do mal geralmente redefine o conceito como vingança a qualquer preço. A vingança sem limites pode levar rapidamente a todos os tipos de atos vis. Por exemplo, suponha que alguém roube um anel mágico de um mago Kuotoa. O mago invade uma fortaleza do Egar para usar uma bola de cristal para localizar o ladrão. O Kuotoa se teletransporta para a localização do ladrão, uma taverna movimentada, e começa a lançar relâmpagos na multidão. O ladrão foge ou usa uma magia de não detecção para evitar que uma abordagem tão próxima aconteça novamente. Destemido, o mago adota magicamente uma forma discreta e começa a rastrear os membros da família do ladrão, torturando-os para obter informações sobre seu paradeiro. Tal cenário citado retrata o lado maligno da vingança. Perdão e misericórdia não são características que a maioria das criaturas malignas possui. Os sacerdotes que reverenciam os poderes das trevas são tão maus quanto os seres a quem servem. Em nome de Vecna, Erifno ou Lolth, esses emissários imundos fazem sacrifícios vivos, conduzem ritos malévolos e põem em ação esquemas para ajudar seus patronos. Às vezes, as atividades dos cultistas do mal são diretas. Sequestrar vítimas para sacrifício, roubar dinheiro para financiar seus templos, ou simplesmente seguir um dogma que exige assassinato, estupro ou atividades ainda mais sujas. Outras vezes, suas maquinações são muito mais sutis do que esses crimes evidentes. Por exemplo, um arquidiabo como Belial pode começar um esquema instruindo seus seguidores em uma cidade, através de sonhos e visões, a expulsar famílias com crianças saudáveis de uma determinada idade. Em 20 anos, essas crianças se tornariam adultas no auge, certo? Belial, na verdade, pretende liberar neste prazo um poderoso Cornugon para roubar um artefato valioso da igreja local, a igreja rival. Com poucos adultos aptos disponíveis para impedir o roubo, é mais provável que o Cornugon tenha sucesso. Templos malignos às vezes são lugares secretos escondidos em comunidades inocentes. Debaixo de um velho celeiro, em um armazém, ou simplesmente em um quarto dos fundos da casa de alguém. Um templo maligno pode estar em qualquer lugar. Santuários maiores e mais permanentes para a malevolência geralmente estão situados mais longe da civilização, pelo menos longe de comunidades de boa índole. Uma igreja tão maligna pode ser uma imponente estrutura de pedra coberta de relevos macabros e repleta de estátuas terríveis, isolada no deserto. Outros templos malignos podem estar cercados por vilas ou cidades povoadas por criaturas desprezíveis. Cadáveres reanimados, zombarias corruptas da vida e da pureza, são inerentemente maus. Criar mortos-vivos é um dos crimes mais hediondos que um personagem pode cometer contra a natureza. Mesmo que sejam ordenados a fazer algo bom, os mortos-vivos invariavelmente trazem energia negativa para o mundo, tornando um lugar mais sombrio e maligno. Muitas comunidades mantêm seus cemitérios atrás de muros altos ou até colocam guardas para manter os ladrões de túmulos afastados. O roubo de túmulos costuma ser uma prática lucrativa, já que os necromantes pagam uma boa quantia em dinheiro por matéria-prima. Claro, os campos de batalha também são lugares populares para ladrões de túmulos, ou para os próprios necromantes, em busca de cadáveres. Magias malignas podem criar mortos-vivos, infligir sofrimento indevido, prejudicar a alma de outra pessoa, ou produzir uma série de efeitos semelhantes. Às vezes, um conjurador não maligno pode se safar lançando algumas magias malignas, contanto que ele ou ela não o faça para um propósito perverso. Mas o caminho da magia do mal leva rapidamente à corrupção e destruição. Magias de corrupção são tão más que cobram um preço físico e espiritual do lançador. Embora ferir os inimigos fisicamente não seja inerentemente uma vilania, ferir suas almas é sempre mal. Apenas o pior dos vilões poderia realmente querer causar dor ao aspecto eterno de outra criatura. Criaturas sem corações corruptos simplesmente despacham seus inimigos rapidamente, acreditando que enviar um vilão para a justiça da vida após a morte é punição suficiente. Mas seres malignos gostam de capturar inimigos e torturá-los até a morte. E alguns até preferem torturar as almas de seus inimigos, nunca concedendo-lhes a libertação da morte. Pior ainda, alguns seres malignos usam sua magia suja para destruir a alma de um oponente, acabando com sua existência por completo.
Se os personagens podem ser julgados pela companhia que mantém, então aqueles que lidam com demônios, demônios e diabos, na verdade, certamente são seres malignos. Demônios são a expressão máxima do mal em forma animada, literalmente o mal encarnado. Destruir um demônio em Dungeons & Dragons é sempre um ato do bem. Permitir que um demônio exista, quanto mais convocar ou ajudar algum, é claramente mal. Ocasionalmente, um conjurador pode invocar um diabo para realizar alguma tarefa ou fazer alguma barganha. Embora tal ato seja extremamente perigoso e definitivamente mal, não necessariamente é terrível dependendo dos termos e motivações. No entanto, alguns personagens, particularmente aqueles que adoram demônios ou diabos, ou os enxergam como aliados valiosos, podem trabalhar com um, ou para eles, a fim de promover seus próprios fins. Pior ainda, alguns mortais vendem suas almas para diabos para ganhar mais poder ou apoio. Embora lidar com diabos ou vender almas seja arriscado na melhor das hipóteses, o desejo de poder é uma tentação forte demais para alguns existirem. Mas os diabos têm grande poder, vida útil infinita e um prazer para enganar os outros. Então não é de surpreender que a maioria dos personagens que pedem a ajuda deles acabe no lado errado dos acordos que fazem. Alguns vilões não se contentam em simplesmente se associar, invocar ou controlar criaturas malignas. Eles sentem a necessidade de dar um passo adiante e realmente criar tais criaturas, com experimentos sujos ou magia maligna. Senhores da guerra malignos às vezes criam legiões de monstros horríveis e os lideram na batalha contra as forças do bem. Demônios, diabos e outras criaturas sujas guardam suas fortalezas. O desejo de criar é forte, assim como o desejo de ter um grande número de lacaios facilmente controláveis. Tanto a criação quanto o controle demonstram poder, e vilões sedentos por dominação são muito comuns. Outra maneira de criar criaturas malignas é permitir que os próprios monstros transformem os inimigos caídos em suas próprias imagens. Por exemplo, as vítimas de um Bodak surgem no dia seguinte como novos Bodaks. E um lobisomem pode espalhar sua maldição infectando outros com licantropia. Personagens que promovem tais processos geralmente estão interessados em espalhar o mal pelo mal. Esses malfeitores amam o caos, a morte e o sofrimento que esses monstros promovem. Seja sacrificando uma vítima no altar de um deus maligno para ganhar um benefício ou simplesmente roubando de um amigo, usar os outros para seus próprios propósitos é uma marca registrada da vilania. Um vilão, rotineiramente, coloca os outros em perigo para salvar seu próprio pescoço. Na mentalidade do vilão, é sempre melhor que os outros morram no lugar dele. O egoísmo absoluto de um personagem malvado raramente deixa espaço para empatia. Ele está tão consumido pelos seus próprios objetivos e desejos que não consegue pensar em nenhuma razão para não ter sucesso à custa dos outros. Na melhor das hipóteses, outras criaturas são gado para ser usado, predado ou conduzido. Na pior das hipóteses, são mosquitos a serem ignorados ou obstáculos a serem contornados. A ganância é uma motivação tão simples que dificilmente vale a pena mencionar. No entanto, isso impulsiona os vilões talvez mais do que qualquer outro fator. A ganância está ligada à maioria dos tipos de comportamento malignos mencionados até aqui. A ambição levada longe demais, principalmente o avanço à custa dos outros, pode se manifestar como ganância. A luxúria por riqueza, poder ou prestígio pode levar ao ciúme, roubo, assassinato, traição e uma série de outros males. Já o bullying é simplesmente um sintoma de uma obsessão pelo poder. Um vilão que tem poder sobre outro gosta de brandir esse poder para prová-lo, tanto para si mesmo quanto para os outros. Esses brutos sentem que o poder não tem valor se os outros não o souberem. Embora o valentão arquetípico seja um bandido forte e poderoso, existem outros tipos de valentões também. Às vezes, um valentão usa poder mágico em vez de destreza física para intimidar aqueles ao seu redor. Às vezes, o poder é de natureza política. A princesa de 10 anos que força os bardos a cantar canções sobre sua beleza, ou então enfrentar a ira de sua mãe tirânica, a rainha, é também uma bully. Criaturas malignas geralmente gostam de espalhar dor e miséria para os outros. Alguns fazem isso porque quebrar o espírito alheio os faz se sentirem superiores. Outros semeiam desespero pela pura alegria que isso lhes proporciona. Por exemplo,
Um canalha interessado em trazer desespero pode deixar seus inimigos vivos, mas feridos, derrotados e quebrados, e talvez até amaldiçoados ou magicamente corrompidos. No entanto, recusar-se a acabar com os inimigos nem sempre é o curso de ação mais inteligente para um vilão, porque os inimigos podem se curar e se opor a ele novamente com vingança. Da mesma forma, um demônio amante da miséria pode contar a um inimigo capturado seus planos antes de matá-lo, apenas para deleitar-se com o desespero de sua vítima. Tal criatura quer que seus inimigos percebam o quão derrotados eles estão. Um vilão com amor pela miséria pode tentar derrotar seus inimigos ao invés de matá-los, ou antes de matá-los. Técnicas diretas, como a tortura, podem quebrar um inimigo, assim como esquemas mais elaborados, como destruir os bons aspectos da vida do inimigo, um por um. Se o inimigo do vilão se deleita com a beleza de uma floresta antiga, o malfeitor pode comandar elementais do fogo para queimá-la. Se o inimigo tem um amante, o vilão pode capturar e torturar este ente querido, ou colocá-lo contra o inimigo. O vilão também pode incriminar o inimigo pelos crimes dos outros, espalhar mentiras sobre ele, destruir sua casa ou infectá-lo com uma doença. Um vilão astuto e amante do desespero pode usar uma maldição para fazer os entes queridos do inimigo não terem nenhuma memória sobre ele. Criaturas que amam o desespero se deleitam com magias negativas, maldição, contágio e tristeza. Esses vilões adoram usar qualquer efeito mágico que faça mais do que simplesmente matar seus inimigos, pois consideram a morte um fim muito agradável e brando, insuficiente para satisfazer seu ódio. Tentar pessoas boas a fazer o mal é um ato maligno. As tramas com esse objetivo são em grande parte da alçada de demônios e diabos que procuram corromper os mortais para manchar suas almas. Os produtos do trabalho de um tentador, depois da morte, se tornam larvas, as manifestações físicas de almas malignas nos planos inferiores. As larvas são valiosas para os demônios e diabos. Na verdade, elas são uma forma de moeda. Alguns demônios e diabos, particularmente Erinias, Sucubus e Glabrezo, passam quase todo o tempo corrompendo mortais com ofertas de sexo, poder, magia ou outros prazeres. Quando mortais maus tentam outros mortais, muitas vezes a tentação vem na forma de suborno, para que outros façam o que o vilão quer. Por exemplo, um homem rico pode convencer uma mulher a matar seu pai, em troca de uma grande soma de dinheiro. Ao contrário de um diabo, o homem rico não se importa em corromper a alma da mulher. Ele só quer o pai morto. Outros malfeitores mortais podem tentar alguém a cometer um ato maligno pelo puro prazer de espalhar a tentação.